A direita voltou ao poder no Equador após duas décadas. O ex-banqueiro Guilherme Laço foi empossado como presidente pela titular da Assembleia Nacional, Guadalupe Lore. A cerimônia ocorreu na sala de sessões legislativas em Quito. Laço, de 65 anos, tem um mandato de quatro anos à frente do governo. Com uma aceitação de 60,5% dos equatorianos, Laço substituiu Lênin Moreno, que chegou à presidência impulsionado pelo ex-governante socialista Rafael Correa. O ex-banqueiro herda um país em crise econômica, que se aprofundou com a Covid-19. A nação é a sétima da América Latina em número de casos e mortes. Será o mais grande despliegue logístico de nossa história. Cumplir... Vai ser a maior mobilização logística da nossa história para cumprir o dever mais sagrado de um governo, salvar a vida de seus cidadãos. A partir de hoje, entra em vigor o plano que visa vacinar 9 milhões de equatorianos nos primeiros 100 dias de governo. Laço é membro da Opus Dei, uma instituição que busca por uma presença maior dos católicos na sociedade. O juramento de Laço foi prestigiado por vários presidentes e líderes internacionais, como o rei da Espanha Felipe VI. Jerry Bolsonaro estava presente e usou máscara durante a cerimônia de posse. Laço promete um governo do encontro que vai procurar ultrapassar a polarização entre o correísmo e o anticorreísmo. O correísmo é a linha de pensamento político ligada ao ex-presidente de esquerda, Rafael Correa.